Relaciono Isaac sin Raida Costa ni mata y are rotunda el employee Delta 3, ne behetan zona husi ema desconhecido, mata bien ni aman se da uximo resultado husi proceso investigação, ne be policia criminal halo. Hau ni hanu into agora, depois de caso se da uke comunicações, me be hau fiar no fatim ba identidade de polícia sira para continuar a ser no serviço, para bel talvez se ter autoridad. Oi na uda hatete ona na fatim, hau uso na fatim ba pentel, para continuar a serviço ne be pendente ona, continuar serviço ba, hau ni fiar amuto ho polícia sira no fatim. E a Soren Seluk, porta-voz PSIC, Otávio da Costa de Araújo Hateten, caso mexido e relembloi se ia rela processo identificação. Relaciona ao caso da LMLOI, delegação de competência, mas é PC. Ok? Exame local do crime e momento na bala, os PC mahalo. Exame local do crime e os PC mahalo. Ok? Então, PC se muda de delegação de competência. Neve é processo nené, em andamento nela, e detenta na fata em ela, busca autor. Importante nene, e te recolhe na CCTV, te recolhe na testemunhas, provas, cercelo. A tutoria, a cegai, a autor, nene, preciso trabalho de casa, nene, porque preciso que tudo nene, cooperação. Em princípio, preciso ir aí, tá aí, lá. Ba autor, até presente data, e te localiza nene, identidade, que te se localiza nene, para ele. Nene, parte outro, lá os PCD, em São Rototo e obrigação, são em rota de dever de cooperação, para ele cooperar muito, por ele ser o diretor e autor. Mas se é uma bala, mas ele desconfia durante este processo? E daí, talvez, há uma bela colher, quando torna o tempo, depois se decide. Mate bien Isaac Sinaray da Costa, hetan sona husi ema desconhecido ia are LMLOI Delta 3, ia loron nen, fulan zaneiro, tinaringdua rua nulu resentolu. John Carlos Marito da Costa, GMN.